quando eu fui ver, começou a ter um vento bem forte. E algumas chuvas. E alguns trovões. E bem na hora eu ouvi um som bem forte. E eu não sabia qual som era esse. Eu achei que era de cascavel, mas era um som diferente. Eu achei que era de cavalo, mas era um som diferente. Então eu fui lá ver com a minha mãe. E quando a gente foi ver, era um passarinho. E ele estava deitado no chão. Então a gente levou ele lá para nossa casa e a gente tentou dar um nome para ele. A gente achou que era pancada, a gente não gostou. A gente achou que era pancadinha, a gente não gostou. E daí, quando a gente falou,